Olha aí, que obrigado botar essa cesta embaixo pela seguinte condição. Quando o macho vai fazer a limpeza do ninho das fezes do filhote, se por acaso uma das fezes estiver pegada no filhote, ele puxa com o filhote inteiro e joga sobre ele. Por isso estou evitando. Eu perdi toda a primeira postura de 6 ovos por esse tipo de acidente causado assim. Perdi os filhos já empenados, eles tirando, jogando, porque se embaraçou com o fio de papel, porque estava no ninho. E aí ele foi fazer a limpeza, esse fio estava trançado na perna do filhote, ele raspou, jogou lá de cima, assim que o bicho chocou-se com o solo, veio a óbito, e eu perdi as costuras por isso. Para não repetir o erro que eu fiz essa sexta, para poder realmente defender. Primeiro ovo também eu perdi porque aconteceu esse tipo de acidente. A mãe arrastando a asa dentro do ninho. Tirou. Ela que saiu, está sendo feita.